gente tem azaleia também de várias tonalidades, ó, né, que tá florindo, mudinhas menores, tem umas maiores também, ó, hortênsia. Nossa, também. Essa tá linda, né, Kennedy? Isso, ó. Muito bem diferente, bonito. A coloração dela, né? Uhum. A gente tá acostumado com aquela branca e azul, né? Isso, e essa foge tradicional. É, essa aí é maravilhosa. Temos calanchoe, tem o... O que é calanchoe? Calanchoe. Isso aqui? Isso. Nossa, a gente conhecia com outro nome, né? Então, aqui você pega o nome da planta mesmo. Isso aí é... Trabalha com bicolor, que é uma variedade diferente. O tradicional é uma cor só, né? Uhum. E a gente tem cores casadas, vamos dizer. Tem duas cores em cada, rosa. Uhum. E vários tons. Também. Maravilhoso, né? Parte flor de maio, brinco, rosa. Flor de maio seria aquela. Isso. Uhum. Né? Fantástico. Vale. Isso é uma planta dessa, ela dura muito tempo, né? A pessoa compra e consegue tê-la assim há alguns meses, anos, como é que seria? Então, flor, né? A gente consegue ter ela em várias épocas do ano, né? A floração tem época específica e a parte de planta vegetal em si, assim, pode passar até de geração em geração, depende do cultivo. Pegou o cultivo certo, vai embora, né? A gente tem o ciclame também, que, né, é uma floração bem diferenciada. O vegetal também fica lindo, mesmo sem flor, né? Uhum. Até sem a flor, eu conheci ela lá no Comaria, te falei, em Teresópolis, né? Não sabia o nome. Até sem a florzinha, ela é bonita, né? Isso aí. Novidade, que a gente não trabalhava, né? Uhum. Aí tem muita variedade agora de florações também diferente. Tá crescendo a empresa, né? Isso aí. Você se dedicou a um ramo numa cidade que é uma cidade atípica, uma cidade lingerie, lavoura, né? Você veio com essa novidade e hoje você está se notabilizando como um dos maiores do Brasil, não é isso? Isso. Carro adesivado, né? É, espaço VIP. Daqui um dia vai ter aqui uma lanchonete funcionando, né? Sonho, vários sonhos, né? Isso aí. Olha que legal esse verde. Ali é samambaia. Isso, toda essa bancada aqui é folhagem de samambaia. Tem a chorona, não? Temos a chorona de novo. Chorona é muito famosa, né? Ela cresce bastante. Nossa, não tá tão pequeno. Tá começou, é, o pessoal pegar pra cuidar, né? Isso. Você vai dar aula pra pessoa cuidar e ela fica enorme. Fica, chega até 3 metros. Né? Pena que não pode mais usar o chaxim, tá proibido, né? Agora você usa coco, não é isso? Isso. E tem outras substâncias. Outras substâncias. A casca de arroz, a gente monta um substrato pra ela. Né? Ah, legal. Você ensina, né? O pessoal isso, usar. Muito legal. Olha, gente, hoje tá maravilhoso aqui. Aqui no cantinho das orquídeas, né, com o Kennedy e sua esposa, um lugar acolhedor onde a gente encontra uma variedade imensa de orquídeas, né, de folhagens, de cactos, suculentas, não só as folhagens, mas também adubo, né, o material que a gente vai usar no dia a dia para cuidar das nossas orquídeas. Um lugar aconchegante, um lugar bom de estar com pessoas boas, incríveis. Sempre tem um papo bom, um assunto legal e onde a gente, né, recupera as nossas energias, porque só em estar em contato com essas coisas lindas a gente restaura, né, o nosso cansaço, a gente restaura, né, a nossa vontade de viver numa simples planta. É muito bom mesmo estar aqui. Amei comprar aqui. Lindas. Venha ser feliz.